Tem como a gente elencar os cinco alimentos que acabam gerando mais câncer, que Claro, ajudam a refrigerante desenvolver? é o que mais gera câncer no mundo. É o número um. Isso, de cada 10 tumores, 3 é o refrigerante. Um copo de refrigerante por dia vai te engordar 6 quilos no ano. E é o alimento mais ácido do mundo. Câncer só em ambiente ácido. Uma pessoa com 30 anos escapou de ter câncer mais de 20 vezes. Tem uma proteína chamada P53. Ela mata a célula para ela não se duplicar. Chama-se apoptose, suicídio celular. Quando eu der azar e essa célula de defesa não agir, o Thiago vai ter câncer. 500 mil pessoas e o refrigerante. E eu não estou falando aqui que você deve diminuir. Eu estou falando que você deve abandonar. Se tu ama o teu filho, você que está me assistindo, ama a tua filha. Se você ama os teus parentes, você joga fora qualquer resíduo de refrigerante na tua vida. Você vai eliminar a chance de ter câncer na tua vida, tá? E tem gente lucrando muito com isso aí, tá? Não é brincadeira, é coisa séria, eu preciso te ajudar. Falou do número um, número dois, o óleo. Qual seria o terceiro? O terceiro, então, eu falei da hidrogenada, mas não contei o alimento. O alimento mais infartador do mundo é o sorvete. Do mundo. Olha! Ninguém supera. Ele só perde pro sorvete de maquininha, esse sorvete que se comeu. O sorvete de maquininha, ele é muito violento. Depois temos o requeijão. Então, o requeijão ele é hidrogenada pura, né? Ele é um alimento pouco de leite, mas a maior parte é hidrogenada. Depois temos a pipoca de micro-ondas, que é o terceiro alimento que mais tem gordura hidrogenada no mundo. E por último temos a margarina, que é pura gordura hidrogenada. Se você colocar um estrume de boi, a mosca vai ali. Se você colocar um pote de margarina, ela não vai Não aqui. vai, é verdade. É por quê? Porque eu me perdoo a palavra, eu estudo biologia a vida inteirinha. O único animal que eu não entendi foi o ser humano. Se tu pegar um copo de refrigerante e colocar para um burro tomar, ele não toma. Não toma, ele não toma. A Olha. mosca não toma, não posa na margarina. E o ser humano usa isso. Estamos morrendo, pela nossa boca. E vou falar uma coisa bem forte para ti. Pouca gente deseja que os teus telespectadores saibam disso. É um privilégio a TV Primavera, o teu programa fala isso. Vidas estão sendo salvas através desse programa. Muita gente vai ter uma vida totalmente transformada e pode viver muito tempo. Como eu falei, 90, 95 anos, muito feliz.